Vamos para mais uma questão de matemática da banca IBAN, agora questão de número 16 da prova de ACS, Agente Comunitário de Saúde da Prefeitura de Cândido de Abreu, ano 2017. Leiam comigo. Um motorista iniciou uma viagem às 8h23 da manhã e terminou às 10h15 da manhã. A duração dessa viagem em minutos, corresponde a. Vamos desenrolar aqui, pessoal. Basicamente, eu preciso ter noção ali de quanto tempo, de quantos minutos tem uma hora. Isso já me ajuda muito. Cara, é o horário, isso daí é o nosso dia a dia. Não vou enrolar muito para essa questão, vou resolver aqui com vocês. Veja só. Das 8h23 até as 9 horas, 9h00, eu tenho 37 minutos, concorda comigo? Das 9 até 9 horas até as 10 horas, 10:00, eu tenho 60 minutos, porque uma hora tem exatamente 60 minutos. Quando eu chegasse aqui, ó, teoricamente, tá bom? Se eu pudesse fazer isso, chegasse aqui em 8:60 já virou 9, e 9:60 já virou 10 horas. Basicamente, essa é a questão do horário. Deu para entender? Beleza. E das 10 às 10h15, ó, 10, 0, 0, às 10h15, eu tenho exatamente 15 minutos, tá bom? Agora basta eu somar, ó, aqui é minuto e 37 minutos, aqui é 60 minutos e aqui é 15 minutos que nós contamos. Basta eu somar todos esses minutos aqui e vai dar tudo certo, Brasil, olha só. Somando, 7 mais 0 é 7, mais 5, 12. Fica o 2, sobe o 1, correto? 1zinho tá aqui em cima, ó. 1 mais 3 mais 6 dá 10, ó. 6 mais 3 é 9, mais 1 é 10. Tranquilo. E com mais 1 é 11. Então ficou 11 aqui. Não tem mais nada, né? Não posso subir porque não tem mais nada para lá. Então ficou 112 minutos. Nosso gabarito, letra C. É isso, pessoal. Vamos partir para a próxima questão.